Agradecimentos aqui rápido, antes da gente começar a comer. Em primeiro lugar, queria agradecer aqui à minha esposa e aos membros todos aqui da Comissão que ajudaram muito para esta festa, se vamos dizer. Queria agradecer aos criadores todos de gado e os criadores secos. Queria agradecer também aos cantadores e aos tocadores, a filhar Borca dos Altares. Queria agradecer ao Jorge Soares por ter disponibilizado aqui esta sala magnífica e queria agradecer também ao Sr. Paulo, que se não fosse ele a gente nem comia. Um agradecimento também ao Sr. Paulo Botacetano. Oh! Muito obrigado a todos e um bom almoço criador a vocês, neste caso. Obrigado.
no verão. Isto mais acontece, e a cruza um papão, muitas vezes me apetece. Uma boa brasa vinha mesmo a calhar, dou um chouriço de graça para quem quiser brilhar. No seu agrado, cada qual o seu que faça, eu só faço o meu brilhado, é se for é boa brasa. Há quem não troque por nada, e outros que nem por isso, só linguiça importada. Eu cá comia uma febre bem passada, entre meada sequinha e galinha bem temprada. E para a sardinha vem esta boa brasa, e cerveja bem fresquinha, porque o chouriço é de graça. Vai começar em 60 euros.